rapaziada, como vocês todos sabem, hoje é terça-feira, né, dia de representação aqui no CT. Pessoal que veio da viagem Chapecó e que participou do jogo por mais tempo, hoje está fazendo um trabalho regenerativo para recuperar. E a partir de amanhã, sim, a gente já começa a treinar mais forte para a gente estar inteiro para o nosso jogo de domingo contra São Paulo, o jogo mais importante do ano. A esperança é verde.